Cate. Oare? Epa, vei vei pe cate. Da puta! B4 Tá cheio aí, ei. B4 nem joga mais comigo, cara. Chateado, pô. Pô, tristão. Queria mais jogar com o cara, mó alegria. Eu não cago em casa, eu só cago no trabalho. Porque cagar em casa, tu não ganha nada. Cagar no trabalho, tu tá sendo pago pra tu ficar cagando. E agora que eu não consigo ver o bagulho direito, tem que aumentar o brilho. Obviamente, um jogo deste porte não tem controle de brilho. Obrigado, senhor Kojima. Vem só. Segura que o pai tá quente no Call of Duty aqui, viado. Aqui é Instagram, minha filha. Ai, meu Deus do céu! Ai. Um tapa na gostosa. Ah, qual foi, cara? Vai ficar nisso aí. Vai ficar metendo essa. Um monte de... Quantas linguiças que tem nessa floresta? Mais um eu morro. Eu não tô enxergando essa floresta. Eu vou ter que apagar a luz. Sai daqui! Sai daqui! Eu vou morrer! Caralho, olha o anão. Faleci. Ih, tem que entrar no limbo. Ai, meu Deus. Upgrade Linda's abilities. Mentira que tem habilidade nesse jogo. Tem mesmo? B4 tá morto, cara. Nem deu nem oi, cara. Não tô com moral nenhuma também, né? Enchendo o saco dele o dia inteiro. Eu também não seria meu amigo, não.
Tem For a While não? Eu não joguei nem. Mano. É filhote de Cruz Credo, eu tô tentando ver. Thank you for purchasing the alleged copy of the handout. O B4 não chamou pra jogar. Que triste. Maluco, mas não chega. Voa, demônia! Voa, filha! Pelo amor de Deus! Eu tenho que diminuir isso. Esse foi o melhor jeito que vocês arrumaram mesmo pra punir o jogador que morre, aumentar a distância que você percorre no negócio. Eu vou acabar esse jogo, eu tô correndo uma maratona pra chegar no fora do limbo ali. Ainda bem que tem como mudar isso. Experience settings, fixed limbo distance. Muda alguma coisa? Acho que não, né? Que é isso? Ah, também não acendi a lanterna, né? Só queria o quê? Ah, sai daqui, porra. Vai se fuder. Sai daqui, ó. Peranha. Ô, filha da puta, cachorra. Vem cá, ô desgraçado. Cara, como é que fez? Eu não sei nem se o lado que eu tô é o lado certo, mas...
Arrego que era pra fazer isso. Que é isso, pai? Olá. Ah, salsicha é aqui embaixo. B4 side killer, velho. Fio, eu vou ter um derrame aqui, porra. Tá piscando pra caralho essa merda. Tem um capeta do outro lado aqui. Meu cu que essa porra tá invisível, né? Mano, cadê esse negócio? Caralho, o bicho tá do meu lado. Tô gelado aqui. Essa porra vai me pegar, foda-se. Tá debaixo da terra, todo bugado. Não, nem pra fazer a animação da menininha abrindo o portão. Bora, filha, entra na mansão. E pronto, de mansão. Olha, atravessou o portão lá. Essa música insuportável não vai parar tão cedo assim. Caminho das Índias. Olhar os cantos, porque no canto sempre tem coisa. Sempre tem coisa nos cantos. Menos nesses cantos aqui que não tem nada. A mesma chave que abre o portão principal. Foda. Cadeado. É muito bom ter um cadeado no meio e no outro lado não tem nada. Deixa eu ver se é só isso aqui mesmo. Tem cadeado também. Então não vou nem tentar. E trem bonito. Ah, porra, vai se fuder, que susto, caralho. Quem que tropeçou? Neymar do caralho, levanta aí, vagabundo. É meu cu. Ih, tá gelado, é foda.
Tá gelado aonde, pai? Vambora. Aqui, vai ficar nessa agora, puxando meu pé. Tem uma sombra ali atrás, mano. Eu tô com uma porra do... Ih, tem sombra ali, velho. Faz barulho aí, fio. Eu sou surdo do ouvido direito, velho. Tô igual uma barata aqui. Eu não consigo te ouvir, não. Ela tá no espelho ali, mano. Ah, não, é ela mesmo. Ih, capeta tá do lado. Aqui é Call of Duty, rapaz. Vem só. Vem que eu vou tirar foto sua. Se você não me matar antes, né? Olha o susto. Olha o susto. Olha o trem bom. Que susto da porra. Deu susto mesmo. Ah, sai daqui, chupacu do caralho. Filha da puta. Sai, porra. Olha o espelho, porra. Olha o espelho, mulher. Ah lá, velho. Um encosto. Caralho, que bicho feio da porra. Quebrou o espelho. Sua beleza. Vai tomando. Delícia. Tira foto que aqui é Fatal Frame. Eu vou morrer. Morri. Que merda. Achei que esse bicho não ia matar, não. Como é que eu vou tirar encosto? A vinheta vermelha indica que tem um demônio perto de você. Vou colocar um... Sabor de mel. Damaris. Damaris? Botar uma Aline Barros aqui. Tomar strike na Twitch. Solta o som. Para de encoxar, vagabundo. Caralho, é o vocalista, é o baterista do Slipknot. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não tem espelho, pai. Não volto, não. Atrás o mundo. Jesus à frente, Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. Estou seguindo a Jesus Cristo. Desse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Canta aí. Atrás não volto. Opa. Não volto não. Se me deixarem os pais e amigos, se me cercarem muitos perigos, muitos perigos. Tá na mansão amigos, cheia do capeta. Atrás não volto. Não volto não. Depois da luta vem a coroa e a recompensa é certa e boa. Depois da luta vem a coroa. Atrás não volto, não volto não.
estou seguindo a Jesus Cristo. Esse caminho eu não resisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás de mim não parece a esse. Estou seguindo a Jesus Cristo. Mais um. Desse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto. Tá porra! Acabou bem na hora adequada. A música encaixou direitinho no negócio. Ai, meu Deus, mereço. E agora? Ah, meu cu, cara. Isso aqui é aqui? Isso é moto. Caralho, que susto. Achei que era Spotify. Ah, se fuder com esse filho da puta da de motosserra. Já é fantasma, vai usar a motosserra ainda. Porra. Bem só. E eu fico dobro de tenso, filha da puta. Deixa eu coçar a cabeça, cara. Merda. É, vai ficar quebrando tudo então. Tá na sua casa aqui. Erro! Boa cadeira! Ai, caralho! Ah, filho, olha o tanto de munição que você tem. Vai jogar as 40 cadeiras em cima de mim, filha da puta. Deixa as cadeiras aí, porra. Vai mandar essa agora, vai ficar jogando cadeirinha. Tá com 40 cadeiras no seu. Uh-oh. Oxi. Fiquei tonto. Ah, porque baixou o frame rate. Ó, o frame rate baixou pra cá. Pra 30 FPS. Puta que pariu. A minha bunda que tá fechada, né? Por que que o frame rate baixou tanto? Ó, deu loop na música. Então vamos lá. Se você quer brigar, nós vamos brigar. Cadê? Vem. Ah, achei no saco. Quer matar? Bicho chato do caralho. Só não para. Eu acho que eu tenho que ver o outro espelho. O problema desse jogo é que... Senhorita, eu esbarrei em alguma coisa, cara. O banquinho caído. Tem um espelho ali atrás que eu tenho que ver o bicho, né? Olha, poltrona um sick. É o espelho. Toca mais. Qual é a música? Que é isso aqui? Tem um espelho. Cadê o espelho? Cadê o espelho? Cadê o espelho? Cadê o espelho que eu tinha achado? Tava lá em cima. Só que a senhorita fechou a saída aqui. F-
frame rate tá lá embaixo. E não tem como eu mexer nos gráficos. Ah, até que enfim aconteceu alguma coisa. Achei que a senhora tava com medo de me atacar. Que é isso? Tá voando aí. Eu que vou chutar as coisas agora. Ó, louco. Me voa também, filha da puta. Vem só que eu tô no canto. Faz voar então. Olha o gato. Caralho, gato preto. E não é um combate, é um puzzle. Eu tenho que descobrir o que eu tenho que fazer pra matar o fantasma. Ela vai ficar jogando as coisas pra cima pra me deixar tenso, mas não tem nada pra fazer de ter medo. É só que eu fico agoniado dessa porra. Jogando coisa no chão, filha da puta. Para de jogar essa. Ah, agora tá puta, né? Puta. Cadê essa porra? Essa porra não tá no teto, não tá no chão. Será que eu tenho que... Caralho, ali tá mais no teto. Essa rede aí mesmo? Ah, eu posso usar essa metralhadora. Vai me socando aí até acontecer alguma coisa. Olha sua bicha, filha de rapariga. Me matou com a cadeira. Tá achando que tá no WWE, piranha? As velas azul. É mesmo, eu tenho que fazer upgrade, só que eu não lembro onde é. Ah, agora já começa mais longe. Pô, 4 horas da manhã tomando a luz dessa na minha cara. Eu vou ter que ver na internet o que, que eu tenho que fazer com isso. Não sei. Agora eu que vou correr atrás. Vou ver na internet. Ela me levantou. Acho que eu tenho que seguir. Será que eu tenho que ir tocando ela até ela subir da escada? Ela já encostando em mim. Não sei se eu tenho que seguir ela. Ó, o bicho já tá mais. Senhorita já tá mais brava.
Olha o maníaco do parque. Que ponto que a gente chega da vítima ter que... Cara, tira essa mesa daqui da... Eu quero subir. Porra. Vou ter que olhar na internet o que tem que fazer. Peraí que eu vou olhar na internet, foda-se. Dreadout. Como é que chama? Dreadout Mansion. Mansion walkthrough. Walkthrough. Jury gun full. Tá, tem um walkthrough aqui. Oito. Ato 2. Mansão. Aí tem o... Hang on. Is that me? That's me. That's kind of cool. Actual working mirrors. There's definitely something around here, man. Something has locked me inside this hallway. Whoa! It's like someone invisible is actually punching me, just like sucker punching me, knocking me out. O cara on my side. Cara... Oh, where are you? I can still hear you breathing every now and then. You're around here somewhere. Hang on. That moved. Something over there moved. I saw it. Ah! Over there somewhere. Aha! There you go. Oh, she was right next to me as well. I assume it's the sister again. Just... there's no mirrors, I don't think, around here, is there? I didn't see any. Right over there again. Okay. Okay. É isso? Tem que tirar foto do nada? Então, beleza. Seja por isso. Ali, ó. Eu vi. Ih, carai! Tirei uma, hein? Ah, vai ficar bravo agora. Fé da puta, que susto. Caralho, duas. É quanto? É três? Ai, porra. Rapaz! A meu cu, para com isso aí, filho da puta. Thank you.
Ah, agora ela desbloqueou a passagem. Bichete subiu putaça da vida. Que susto. Assustei com o reflexo da mulher. Eita. Tá, tem espelhão ali. Eu vou ter que voltar. Muito provavelmente eu vou ter que voltar ali pra tirar o encosto de mim de novo. Agora, pra onde que ela foi? Vamos pra direita primeiro. Eu não gosto dessa parada voando aqui, porque dá medo. Ah, eu vou ter que ficar correndo dela nesse corredor chato. O jogo de terror, ele tem uma mania chata de botar você em local claustrofóbico, que o único caminho que você tem é pra frente. Então fica um trem aí chato. E tenso. Três cadeirinhas. Cheio dos espelhinhos na parede. A cadeirinha das três graças. A sem graça, a desgraça e a cheia de graça. Que isso, pai? Olha aí, cadê o reflexo? Sua mulher é vampiro agora. Atravessei pro mundo invertido. Na horizontal. O mundo... invertido na horizontal aqui. É isso, meu bem. Dress room key. Aqui. Dress room é aqui. Aqui, aqui, aqui. Tem coisa perto. É que susto, filha da puta. É isso, velho. Vai se fuder. Vai tomar no seu cu, Slipknot, filho da puta. Tá de sacanagem. Porra. Que isso? Ah? Meu casal, tô dentro, tô fora, tô dentro, tô fora. Ui, fodeu. É outro puzzle. Gostei desse nome. Que é isso, velho? Quebrei a magia do espelho. E
E aí é isso. Acabou. É isso. Acabou então. Sai daqui que esse lugar já... já salvou, graças a Deus, salvou. Dress room ali embaixo. Nossa, nós vamos voltar pra mulher com cara de chapiroto. Essa queda de frame. Se filha da puta ficar tocando violão é foda. Tá pelada. Eita, bicho, sexo. Que merda de instrumento é esse? Aqui. Aqui também tem a maior cara de assombração, né? O fantasma tá com medo dessa mulher só. É meu cu, me trancou aqui com o diabo. Eita, porra! Eu tô com um capiroto aqui dentro do quarto, velho. A piranha no teto. Vem só, vagabunda. Homem-aranha do caralho. Eita porra. Homem vagabundo, filha da puta. Cadê essa porra? Ah, caralho! Filha da puta, que susto. Filha da puta. Mas não para não, velho. Olha ali. Eu tô mirando, porra. Olha ela ali, velho. Ela me come, então. Ai, é duro, porra. Tô gritando que eu tô jogando Minecraft. Porra, que boss, filho da puta. Outra. E lá vamos nós. Ah, olha, já começa aqui, velho. Já se fuder. Vem cá, o... Ah, velho, mas tem que acertar direitinho onde é que a mulher tá, pô. Não dá. A câmera não serve pra isso, não. Os caras tentam fazer a... é, a câmera grande com a bazuca. Eu vou encoxar você de todos os lados. Não tem medo de véia, não. Mas sangrando a parede fica difícil, né, pai? Tome, minha gostosa. Mas venha, minha velha.
Ih, foi mesmo. Nem Beelzebu, feio do caralho. Vou morrer, porra. Mãe-aranha do caralho. Olha a mulher ali, porra. Morri. Puta que pariu. Eu vou ficar morrendo assim. Tô quase usando mod pra vida. Querendo usar mod pra vida infinita. Eu já entendi o boss. E aí? Jesus! Way mod. De aranha do caralho. Não tem. Se fudemos. Essa buceta desse frame rate cai pra zero, porra. Errou, pulo, vadia. Quebre, piranha. Senhora, se quebre toda. Oxe, salvou no checkpoint no meio do boss. Beleza. Curti. Gostei mais do checkpoint do que do boss. A experiência do checkpoint bem colocado. Aí tem um... Vai ficar no vermelho ali no meio. Ih, é o quartinho vermelho. Quartinho do sexo. Quartinho do... Tem o cobrão aqui na porta. Quartito do amor selvagem. Bota o espelho ali que eu vou ver o Kid Bengala e a Abby. Nem fudendo que eu vou ficar aqui, vou. O quartinho tá ficando vermelho, mas não acabou o amor do quarto. Eita! O quartinho tá preto. O que eu faço? Preto não é a cor do amor. Preto é a cor do desespero. Eu saio daqui? Ah, isso aí pode me assombrar. Isso aí pode ficar assombrado. Me assombra, né? Nossa, aí. A SMR de capiroto. Aquela olhadinha pra baixo, a massagem pra trocar o rosto. Que é isso? Ah, louco, meu reflexo me traiu.
puxa pro mundo do espelho. Se eu entrei no espelho. Se eu entrei no espelho do capeta e o meu espelho me puxou de volta, então agora que eu tô no mundo real. Então o meu reflexo me salvou. Ah, mentira que eu voltei aqui. Wrong turn. Corri pro lugar errado. Zerei? Caralho. Hihi. Role os créditos. Caiu a maçaneta da porta. Que doido. Fazer outro caminho aqui. Eita, olha o capeta. Me sugou. Caralho, o tamanho da bruxa. Quem é minha bruxa? Thank you.
tirar uma caceta do... Chato. Ah, porra, essa merda vai ficar vomitando peixe. Podendo ir embora, rentaizão.
Tá no seu cu. Caralho.
Pinhead. Panon poe geus manjerat liuh tangkal nu mah geus nepi ajal anakna ngararas hirup na tanah garing ulah ringrang lalakon hirup nu rek disorang sabab carita dijieun ngan keur inya nu jarug gala korban jiwa, korban raga, asal nyaho kemerdekaan. Mother God forget seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. Estou seguindo a Jesus Cristo. Desse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Se me deixarem os pais e amigos, se me cercarem muitos perigos, se me deixarem os pais e amigos, atrás não volto, não volto não. Depois da luta vem a coroa e a recompensa
é certa e boa. Depois da luta vem a coroa. Atrás não volto, não volto não. Estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Aí, fechou.